Esse vídeo. Tá bom, bom? Oi, pessoal. Hoje eu vim fazer com vocês aqui rapidinho. Ei, Mariana, lava pra mim essas coisas. Uma receita que eu sempre, que eu faço pra mim tomar sempre que eu começo a ter retenção de líquido. Eu tô muito inchada esses dois dias. Então eu tomo essa mistura. Eu bato no liquidificador com água gelada, duas folhas de couve, uma maçã e uma laranja. Eu descasco a maçã, a laranja, tiro as sementes e bato pra poder não ficar esse gostinho da casca, tá? Mas ele é muito poderoso para desinchar. Tira toda a retenção de líquido da gente. Toda. Isso aqui eu faço só para mim tomar. E eu tô muito inchada esses dois dias. Mariana, ajuda nesse negócio aí. Essas praguinhas do Egito aí já estão passeando por aqui. Pronto. Agora corta em quatro aqui, em cruz. Pra gente poder retirar a semente. Mariana, tu vai tomar também, nega? Vai? Primeiro só toma. Se eu ver sua cara, se for bom, eu vejo. É uma delícia, Mariana. Pode tampar só o de laranja. Não, não, maçã. Não, mas não é vitamina. Isso aqui é um suco desintoxicante. É intoxicada. Tu não tá, não? Tô intoxicada só de menino. Só de menino. A maçã do mesmo jeito. A maçã já não precisa tirar a casca, porque a casca da maçã tem muitas proteínas que nosso organismo necessita. Inclusive as proteínas anticancerígenas. Tá bom? Então vamos fazendo assim. Aqui dá pra eu tomar o dia quase todo. Pega um copo bem bonito lá, Mariana, pra mim. A folha de couve bem lavadinha, com talo e tudo, tá? Se tivesse hortelã, era bom. Se tivesse gengibre, era bom, mas não tem. Tem salsinha, né, Mariana? Quero ver. Não, salsinha. Salsa é cheiro verde. Não, cheiro verde é cheiro verde. Salsinha é salsinha. Vamos fazer essa medida desse copo de água bem gelada. Cadê, Mariana, a tampa desse negócio, a tampa do meu liquidificador? Eu não trouxe, nega. Mas já como não tem, vamos fazer assim. Agora vamos beber, né, Mariana? Tá dizendo, né? A cara dela de gostoso. Agora vem uns pedacinhos de bagaço de laranja. Pessoal, esses bagacinhos de laranja, quando entra no intestino, entra fazendo milagre. Sabe, Mariana? Tu não precisa, né, minha filha? Tu tá no banho toda hora. Se coar, seria muito bom. Mas ia perder todas as fibras, né? Ia perder todas as fibras. Esse outro eu vou guardar pra mim tomar mais tarde, tá bom? Espero que vocês façam.
E depois me marquem no Instagram, me marquem no Face, comentem alguma coisa sobre essa receita, se vocês gostaram. Ai, não repara que o resultado depois. É que, é, meu resultado isso é pra desinchar, pra ir ao banheiro, legalzinho, é pra isso. Não reparem o ambiente, isso aqui é minha cozinha externa, ela não tá terminada, preciso colocar cerâmica nas paredes. Mas é aqui que a gente faz as massas, é, a gente faz nosso almoço, tudo aqui, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até amanhã.